Eu sou o Rui Moleque e venho aqui para dar um salve para toda a galera do Skate com Música. É nóis! Fala galera, Leno Fernando aqui. Estou com o ícone do skate mundial, hein? Não é nem nacional, mundial. Meu amigo Rui Moleque. Para quem não conhece, pesquise no Google, Rui Moleque é lenda. Valeu? Forte abraço, Rui. Brigadão, viu, velho? Tamo junto. Valeu. E agora? Como faz? Eu vou te explicar como que faz. Estou aqui, esse é meu pé na frente. Vou ficar na altura do eixo de trás. Vou puxar o skate para ele cair no meu pé. Tá vendo? Aí não tem, não. Aí na hora que ele cair, ele fica no meu pé.